마지막 박스 쪽에서의 속도감이 아직 살지 않고 있네요. 네. 자, 그래도 모처럼 한번 전방 압박 통했습니다. 유쪽규 선수가 공을 내줬고요. 팔로세비치 그러나 여기서 공을 제대로 다루지 못했습니다. 아, 빠져나왔어요. 세징야의 돌파입니다. 세징야 중앙 쪽을 헤집고 들어갑니다. 흔들면서 세징야요. 믿을 수 없는 골을 터뜨립니다. 세징야. 야, 정말 대단한 패턴입니다. 다시 한번 볼을 빼서요. 세징야가 완전히 홀로 질주해서 마무리까지 해버립니다. 대구가 이번 시즌 K리그에서 원정 승리가 하나도 없는 팀인데 저 여기서 실수입니다. 또 미스고요. 이거 길게 때립니다. 골키퍼. 예. 야, 근데 세징야네요. 자, 빠져나왔습니다. 장성원이 측면 따라서 들어가는데요. 빼줬고 슛! 들어갔어요! 지금도 세징야! 지금도 세징야입니다! 세징야의 멀티골이고요! 와! 옐로카드와 이걸 바꾸네요, 이 환희를! 대구의 축구 대통령 세징야 선수가 오늘 경기에 또다시 골을 터뜨립니다. 야, 이건 마치 메시의 그 장면과 연상이 되는데요. 정말 대구의 축구 대통령입니다. Primeiramente, né, falando que o jogo, jogo muito difícil, jogar contra o CU é sempre difícil, principalmente aqui na casa deles. Mas nós suportamos bem o jogo, as chances que a gente teve, a gente conseguiu fazer o gol e acho que isso foi primordial e hoje a gente conseguiu sair com a vitória por conta disso, aproveitar as oportunidades. Não tem muito significado, é na hora ali do jogo que eu faço o gol e sou bastante explosivo e na hora eu penso em comemorar alguma coisa e vou e faço, então não tem nenhuma, nada demais assim, foi só minha famosa comemoração que é tirar a camisa e mostrar força para os torcedores. Nós sabíamos que ia ser um jogo difícil, mas não deixamos de acreditar que essa primeira vitória poderia ser hoje. E fiquei muito feliz por conseguir essa vitória. Tivemos outras oportunidades de ganhar, infelizmente deixamos escapar, né? Mas hoje fomos felizes, aproveitando as oportunidades e conseguimos aí a primeira vitória. Eu agradeço o carinho, né, do treinador, pela confiança também. Eu sempre procuro me preparar no mais alto nível possível, pois eu sei que a marcação em mim vai ser sempre muito, muito difícil. Sempre que eu pego a bola tem um, dois, às vezes até três. Então eu sempre procuro me preparar bem fisicamente. E quando não tem lesões que me atrapalham, eu consigo fazer o meu melhor e ajudar a equipe, que é o principal. Nem nos aplausos para mim, nem nas desconfiança contra mim, eu nunca deixei isso me abalar. Eu sempre procurei trabalhar e fazer o meu melhor nos treinos para que isso poderia também acontecer no jogo. A idade está chegando para mim, isso não é novidade para ninguém, mas eu estou aí provando que, apesar da idade chegando, quando eu estou bem fisicamente, é difícil me parar. Então, aqueles que desconfiaram de mim, cuidado, pois eu estou sempre surpreendendo. Jogar contra o CU é sempre difícil, né? Mas, graças a Deus, e o time concentrou bastante. E nos dois jogos contra o CU, a gente aproveitou as oportunidades que tivemos. E na FA Cup, não pode ser diferente. Temos que entrar ligado, pois é uma grande equipe. E procurar sempre aproveitar as oportunidades. Vai ser um jogo difícil, com certeza, um jogo de semifinal. E fica aí, tomara que a gente consiga passar de fase. Senhor.